O Jardim da Infância Tia Beatriz da Congregação Sagrado Coração de Jesus da Vila Filuca, comandada pelo padre Luiz Risso, esteve com alunos, professores, diretores, pais de alunos e convidados, todos participando da inauguração do Centro de Informática Paulo André Ribeiro Cordeiro. O Centro de Informática, construído e que atenderá alunos do Jardim, graças à doação da família de Paulo André, jovem que muito cedo nos deixou, mas graças à vontade da família e espírito de solidariedade do homenageado, vai atender a centenas de crianças que estudam na escola e vão poder se conectar através das redes sociais. Este acontecimento que nunca podia imaginar, pelo simples fato que muitas vezes faltam os recursos para realizar. Mas, mais uma vez, nós estamos recordando para o futuro um jovem como no fomento, um jovem que morreu em uma festa. Esse aqui, o jovem que comeu por causa do coração. Na Coab, por causa de uma senhora antiga que deixou toda a herança para mim. Sem o ajuda da Providência, nós não podíamos ter tudo o que nós temos. Portanto, obrigado, sim. Obrigado a todos aqueles que cooperaram. Mas, em primeiro lugar, para a Providência, que nunca nos deixa. E é graças a ações e doações como essa das famílias Ribeiro e Cordeiro que é possível, com a determinação desse incansável educador, o padre Luiz Risso, se proporcionar oportunidades às crianças do Jardim Tia Beatriz da Vila Filuca e região. Para nós queremos recordar o nome de André como um instrumento que nós oferecemos ao nosso jardim. Quando penso, a maior parte dessas crianças só ouviram falar de computador, só ouviram falar de ar-condicionado. E agora eles também, os pobres, podem conhecer essas coisas da nossa sociedade, que com certeza ficará marcado no coração deles, não só hoje, mas o resto da vida.